Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. É com muito orgulho que venho lhe apresentar a Intenção Eólica. Definitivamente é um dos modos, uma das sonoridades mais utilizadas, pois é a escala menor natural. Porém, para que você tenha uma sonoridade mais profissional, é muito importante que você conheça todas as ferramentas que esse modo pode lhe oferecer, selecionando as melhores pentatônicas, as melhores tríades, tétrades, certo? As notas a serem evitadas em cada intenção modal, pois quando você está improvisando num jônio, às vezes uma nota pode não soar tão bem, num frígio. Então você tem que conhecer a estrutura de todos os modos, certo? De todas essas intenções. E no modo eólio não é diferente, tem nota a ser evitada. E aqui também vou lhe passar como eu penso na minha improvisação, como eu faço as minhas junções, como eu faço a conexão de uma frase para outra, ligando um arpejo ou uma escala, qualquer ideia que seja. Então, não perca mais tempo e adquira esse material e abra os seus horizontes nessa improvisação que é a Intenção Eólica. Então é isso aí, estamos juntos e juntos somos mais fortes.